Acho que eu nunca pensaria nisso. Mandou bem, Sam. Com você dando o seu melhor, ainda temos esperança. A ponte de Londres está caindo, minha bela dama.
Não vai querer assustar a menina, não é? Ela tá lá. Sinto o cheiro dela. É claro que eu não teria certeza se não fosse por você e sua incrível rede. Muito obrigado. Eu não vou esquecer. Oh, Sam Bridges. Cuidado. O conteúdo é frágil. Como o mundo e tudo que tem nele. Eu não sou exceção. Eu não sou o único que tá usando máscara. Tem aquele seu chefe, aquela mulher e... eu não posso esquecer de você, pequeno. Calma, relaxa. Eu sei que não é fácil usar máscara o tempo todo. Mas agora vamos tirar essa máscara, né? Oh, oh, oh. Se lembra disso? Não. Tadinha da Amelie. Ah, ela tá enfiada numa praia por perto. Já sei. Que tal se a gente apostasse uma corrida? Quem chegar primeiro, sei lá, começa o fim do mundo. Nada melhor do que a véspera da extinção para manter o nosso foco. Mostrar a verdade. Já ninguém vai precisar de máscaras. Mas será que quando olhar no olho da morte, vai piscar? Ainda tá aí, Sam? Mesmo agora, o nosso caminho, o caminho pra salvar a Amelie, é o de sempre. A prioridade é chegar à distribuição local da rede. Até estar pronto e todo mundo tá conectado, não vai ser fácil pro Higgs chegar até a Amelie. Ela vai ficar segura. Então vai com calma e faz direito. Demora, Sam. Conecte o Qubit ao terminal e ative esse lugar. Trabalho, Sam.
Você chegou mais longe que a Bridges 1. Nunca avançamos tanto pro oeste. É um milagre ter mantido a distribuição funcionando. Enfim, você tá quase em Redknot City. Seu destino final. Onde a Emily deve estar esperando. Sorria, Sam. Só falta mais um nó. É a última vez que vai usar esse Cupid. Mas precisa de outro componente para terminar o serviço. Seja como for, a rede nacional vai servir como sua passagem para casa. Só tenha em mente que ao conectar Redknot, vai acabar revelando a localização da Emily ao Higgs. Você tem que chegar até ela antes dele. Vá para o seu quarto e ajeite o seu equipamento. Quando estiver pronto, entregamos o necessário. Não saia do centro de distribuição sem pegar o pedido. O seu trabalho é... Mas e o Colombo? O Américo inventou. Mentiu. A América é mentira. Sammy! Tô na praia, Sam. A nossa. Onde eu nasci. O Higgs não vai me achar. Não dá. Tudo bem. Leva o último Cupid a Redknot pra terminar tudo. Aí me encontra no seu quarto lá no centro. Você tem que saber uma coisa. Olha, eu te enganei. Fiquei usando uma máscara por um bom tempo. Tudo que o Higgs disse é verdade. Posso destruir tudo. Nós, humanos. Extinção. É isso que eu sou. Mas que merda é essa? Mas não é isso que eu quero ser. Só quero que eu, você e todos neste mundo se unam. Sam. Tem que me impedir. Salve o mundo. Vou te esperar na praia. Emily? Emily!